קמים משלב איך. Posso servir uma dose de poder? Sua torre central está sendo atacada. Um novo limiar. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Surpresa! Cuidado onde pisa. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Para aí. Tente caber aqui. Uma escolha bastante perspicaz. Tente caber aqui. Espera por mim. Cuidado onde pisa. Um novo limiar. Um novo limiar. Tente caber aqui.
posso servir uma dose de poder? O caminho está aberto. Tente caber aqui. Um novo limiar. Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. Lá vai você. Vencemos como um. Seu time destruiu a torre inimiga central. Tente caber aqui. Tente caber. Espera por mim. Tente caber aqui. Um novo limiar. Você foi assassinado. Sua torre central está sendo atacada. Tente caber aqui. Você assassinou um inimigo. Sério? Tente caber aqui. Surpresa! Um novo limiar. Tente caber aqui. Um novo limiar. Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. Tente caber aqui. Você assassinou um inimigo. Voltarei. Um novo limiar. Seu time destruiu a Fênix inimiga central. Posso servir uma dose de poder? Cuidado. Sua torre central está sendo atacada. Cuidado onde pisa. Tente caber aqui.
cuidado onde pisa. Tente caber aqui. Um novo limiar. Volta de execução! Um novo limiar. Tente caber aqui. Lá vai você. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Um novo limiar. Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. Cuidado onde pisa. Você é o novo inimigo. Sério? Posso servir uma dose de poder? Surpresa! Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. Boa jogada, meu filho. Você foi assassinado. Sua torre central foi destruída. Para aí! Onda de execução! Sua fênix central está sendo atacada. Sua fênix central foi destruída. Seu titã está sendo atacado. Espera por mim. Surpresa. Tente caber aqui. Você assassinou um inimigo. Voltarei. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. O caminho está aberto. Uma escolha bastante perspicaz.
cuidado onde pisa. Tente caber aqui. Surpresa! Cuidado onde pisa. Tente caber aqui. Tente caber aqui. Cuidado onde pisa. Cuidado onde pisa. Seu titã está sendo atacado. Cuidado onde pisa. Sua fênix central está sendo a... Sua fênix central foi destruída. Seu titã está sendo atacado. Tente caber aqui. Você assassinou um inimigo. Que pena. Cuidado onde pisa. Por assim dizer, um novo limiar. Surpresa! Onda de execução! Tente caber aqui. O caminho está aberto. Seu time destruiu a Fênix inimiga central. Você foi assassinado. Por assim dizer, por assim dizer, tente caber aqui. Sua fênix central está sendo atacada. Tente caber aqui. Surpresa! Tente caber aqui. Um novo limiar. Você assassinou um inimigo. Sério? Sua fênix central está sendo atacada.
de Pisa. Você assassinou um inimigo. Cuidado onde pisa. Vem de cadeira aqui. Perdoe-me, meu senhor, mas parece ter esquecido sua habilidade. Permita-me dizer, quão divertido é ver alguém daqui, se esforçando. Não passarás.